Chegamos ao Teatro 1 do Centro Cultural Banco do Brasil, porque está em cartaz aqui, Dogville, uma peça que eu vi durante o Festival de Teatro de Curitiba e agora chega a Belo Horizonte. A gente vai mostrar para vocês um pouquinho dos bastidores. Vamos lá? É legal a gente estar assim com o palco limpão. Se você vier, você vai se impressionar com o que isso aqui vira, é a mágica do teatro, né? O que isso aqui vira na hora que a peça começa. Eu não sei se você sabe, mas Dogville é uma peça que é adaptada. É uma adaptação de um filme com o mesmo nome, que foi dirigido pelo Lars von Trier. É um clássico do cinema, é uma história muito pesada e que agora ganha essa versão teatral. O que eu acho interessante é que o filme é muito teatral e a peça é muito cinematográfica, vamos dizer assim. Essas telas pretas aqui, ó, tá vendo? Essas telas pretas têm projeção. E essa projeção é feita com câmeras que são captadas, com imagens que são captadas na hora. Durante o espetáculo fica dois cinegrafistas, um em cada canto, e eles vão captando as cenas ao longo da peça. É uma peça longa, tem 2 horas de duração, um elenco também gigantesco. Vê, ó, um monte de cadeirinha aqui, ó. Mas que é uma história muito forte e que eu fiquei muito impactada. Principalmente, primeiro, por causa da força das imagens. A história é uma história forte. E também pelo elenco. Então, eu tô aqui com Mel Lisboa, que é protagonista dessa peça. A gente já conversou quando eu vi a peça lá no Festival de Teatro de Curitiba, que foi em abril, final de março e início de abril. E aí, para mim, toda vez que eu penso nessa peça e na experiência teatral que eu tive, ela é muito forte. Eu queria saber para você como é que é e como é que tem sido. Assim, é uma peça, é um trabalho que tem crescido dentro de você? Sem dúvida, ele cresce e a gente ouve o texto todos os dias. E teatro, por mais que muita gente pense que você faz a mesma coisa todo dia, tem gente que pergunta como é fazer a mesma coisa todo dia, você não cansa, nunca é igual. Você faz a repetição do texto, das marcações, mas um espetáculo nunca é igual ao outro. É um organismo e quem assiste a uma peça um dia, saiba que é aquele espetáculo acontecendo aquele dia, ele nunca mais voltará a acontecer, do mesmo jeito. E tem procurado livros sobre para que existe a arte. E aí isso tem feito, né, refletir sobre assim, quando a gente vai ver qualquer coisa, não necessariamente a gente tem que só se entreter com aquilo. E Dogville é uma peça que é inevitável. Você vai sair daqui pensando alguma coisa. Uhum. E aí, para mim, talvez o lugar da arte seja esse. Justamente incomodar. Porque é uma peça incômoda. Não vou, né? Sim. É provocativa. Né? Ela provoca reações. E é o que você falou, eu acho perfeito. Em outras entrevistas também eu falei isso. É impossível você assistir essa peça e acabar o espetáculo e você virar para o seu coleguinha do lado. E aí a gente vai para para a pizzaria, que a gente vai fazer. Acho que você para e pensa um pouco. Eu vejo pela reação da plateia ao final do espetáculo, você vê que eles estão meio, sempre meio assim, ainda impactados, né? E a peça ela acaba de uma forma muito seca, então é uma coisa impactante. E eu acho que é isso, a função da arte. Primeiro que eu acho que o ser humano não sobreviveria sem a arte. Ela é fundamental para poder aguentar a vida. Que, né, a gente precisa, e em todos os sentidos que a arte pode pegar, desde a beleza, o entretenimento, e a provocação, o incômodo, a gastura, tudo, a arte está aí para isso também, para fazer você refletir a realidade que a gente vive. Não.
peça que tem uma parte audiovisual forte, que eu acho, inclusive, é uma das coisas assim, bem legais da direção, né? Que é propor uma certa inversão, né? Se o filme é tão teatral, a peça ela dá um espaço bem nobre para o cinema. Esse tom de interpretação é diferente. Você conta aqui, no processo de ensaio. Como é que foi para vocês? Olha, foi interessante essa pergunta, porque a gente ensaiou teatro, teatro. A gente sabia que haveria câmeras, que haveria lives, mas a gente não ensaiou com isso. Então, a gente foi fazendo teatro. Quando entraram as câmeras e a gente começou a perceber o que estava sendo feito, a gente percebeu que a gente poderia fazer uma dupla interpretação. Claro que você está no teatro e você precisa alcançar a pessoa que está lá na última fileira. Então, o teatro ele tem uma forma diferente, você tem que fazer tudo maior, a sua voz tem que ser projetada, o seu corpo tem que falar, né? Tem que ter uma presença, tônus no corpo, na voz. Porém, ela te permite, por exemplo, às vezes, quando tem um close em você, bem ali projetado numa tela de cinema, ela te permite você fazer uma micro-reação, que não seria vista no teatro normalmente. Então, é interessante. E foi uma coisa que eu fui aprendendo nos primeiros dias de espetáculo, quando a gente estreou lá no Rio de Janeiro, que eu fui entendendo. Eu falei, que interessante, porque aqui se eu fizer uma coisa com um olho muito cinematográfico, a pessoa na primeira fileira não repararia, ela vai poder reparar lá. Então, é legal, porque você consegue jogar com as duas linguagens. Olha, muito obrigada. Seja bem-vinda a Belo Horizonte. Espero que você esteja aproveitando a nossa cidade, porque vocês vão ficar aqui, né? Vão voltar para casa, mas ficam aqui sempre, né? Está chovendo demais. Está chovendo bastante. Mas tudo bem, já comprei meu guarda-chuva, agora vou deixar aqui guardado. Mas é um prazer, assim, é um prazer. Eu adoro Belo Horizonte e é uma oportunidade maravilhosa de ficar aqui um mês trabalhando. E ainda sobra um tempo para passear, fazer umas coisas, dar uma volta. Então, é um prazer. Estou feliz. Muito obrigada. Obrigada.